O nome dela é Cesarina de Sá Tardelli. Mas o pessoal só conhecia por Zalico. É igual eu, se você perguntar pela rua Amaril, ninguém sabe. Onde você chegar aqui e perguntar Chita, todo mundo sabe. Eu, então eu digo pai. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. Saveiro partiu de noite e foi, madrugada não voltou. O marinheiro vida ali. Meu pai era uma piranha danada na rua. Eu era um viciado em mulher. A última vez do meu pai ia pro mar, levava 15 dias no mar. Ao invés de vir pra casa, ficava na Praça 15, porque os puteiros lá na Praça 15, né? Então meu pai não vinha, ficava na Praça 15. Até que um dia ele ficou tão doido, que meu pai gostava de uma cachaça, gostava do meu pai de vez em quando fumava uma maconha. E aí ficou tão doido que ele veio pra casa e veio de táxi com três mulheres dentro do táxi na porta de casa. Mamãe deu uma coça nele de cação e depois com um assador de socar feijão, que ela chegou até a abrir a cabeça dele na época, tá? E pegou a mala dele e falou assim, nunca mais tu volta. Então meu pai era da farra. Era da farra, das mulheres, não tinha noção, cara. Mas todo mundo gostava dele. Meu pai ia pra enterro, fazia samba pro morto, no velório dos outros. Ninguém convidava ele porque ele fazia pra animar o dono do morto rir, cara. E ele ia lá cantar, ele fazia samba com a caixa de fósforo, ele fazia samba. Ele tirava pasquim, música, era viciado nessas coisas, entendeu? A primeira lembrança boa foi que na primeira pescaria minha com ela, ela já tava pescando antes de mim, né? Eu comecei a pescar com ela com 10, que ela não queria que eu fosse pescar com ela. E essa pescaria foi uma vez que a gente saiu do centro, a primeira pescaria minha com ela, e ela se preparou toda pra sair. Saía 3 da manhã, né? Saía 4 da manhã, 3 da manhã, só voltava 8 da manhã. E saía tarde, só voltava meia-noite. Ela não parava, 24. E eu junto, magrinho, as perninhas ficavam tremendo, eu não sabia o que era fome, cara. A gente tinha uns cobertor na época, que era feio, coçava, era tenebroso, mas não tinha outro. E ela, quando saiu, me embrulhei naquele cobertor feio e fui quietinho atrás dela. Porque saía ali do centro, saía ali da sebe, já era mato puro, já era selva. E aí a trilha, por baixo do mato. Aí eu ia escondido dela, ela andava assim 100 metros, eu andava 100 metros com a tocha, a nossa lanterna era uma tocha de bambu com um pano dentro de querosene. E aquilo ia lá, meu irmão, além de fumaçar, fazia um fogaréu, né? Mas ia soltando fumaça igual aquelas chaminé braba, né? Quem ia atrás, os nariz ficava tudo preto, com a cara, tudo, tudo. E aí eu ia escondidinho, ela andava e eu parava. Quando ela olhava pra trás, eu me escondia na roça, dentro do mato, que era tudo mato. Quando eu cheguei lá na praia do forno, já na pedra, aí já ela não podia mais me trazer de volta. Foi a hora que ela me viu. Eu falei, como é que você vai pular essas pedras? Aí eu pequenininho, vou pular. A primeira pescaria foi na ponta do forno. Aí o primeiro nalho que ela me deu um nalho mais fino, jogou pra mim, que eu não tinha força. Já comecei a matar peixe, que tinha peixe, mas não conseguia puxar, ela que puxava pra mim, que eu não tinha força pra puxar, entendeu? E ali foi, aquilo ali já foi o começo de tudo. Caí a meio mar, a meia pesca, amei aquilo que ela fazia. Eu quero pescar até morrer. E se demora, até ouvir, até todo mundo rindo. Se demora, depois de morto, eu volto de novo. Eu volto de novo pra pescar. Entendeu? Se demora, eu volto, vou pescar de novo. Sua mãe não voltou, não, né? Mamãe não voltou mais. Ela foi. Mas me deixou ir pescando, entendeu? Me deixou pescando. Só falta um cachimbo pra mim. Pra fumar o cachimbo com fumo de rolo. Ficou um cachimbo dela? Você tem guardado algum cachimbo? Não, dela, não ficou. Eu... Ela perdeu, porque o mar levou tudo. Levou a cesta dela. Ela tinha uma cesta grandona de bambu. Que ela mesmo fez, entendeu? Gigante, que botava o peixe ali, o cachimbo que não largava, o pedaço de fumo de rolo que estava sempre no bolso, entendeu? Era fósforo, né? Não tinha isqueiro. Mas aí o mar levou tudo. Ela estava na pedra e... É, o mar veio. Ela estava pescando lá no criminoso, igual, como sempre, só que o criminoso, ele tem uma área alta e uma área baixa. A gente pesca na área baixa, só que o mar não sobe ali. Mas a gente sabia disso, a gente sempre pescou, nós sabíamos de tudo que fazia naquela pedra ali. Nesse dia o mar veio de novo, ele sobe no altão, só que depois ele dá a volta por trás da pessoa.
Nós sabíamos disso. Mas nesse dia não tinha um mar bravo. Foi por isso que pegou ela. A única onda que veio foi essa. Aí subiu lá em cima. Quando voltou, os homens que estavam lá correram, que tinha perna para correr. Ela e a amiga dela que pescaram a vida toda junto, donazinha, né? Foram amigas, irmãs, praticamente. Se encontrou com o mar na volta. E aí já não deu mais tempo. Aí já levou todo mundo, levou ela, levou a amiga dela. Só que a amiga dela ficou numa, a gente chama de toca, que a gente de vez em quando dormia ali dentro para ficar de um dia para o outro. A sorte que o mar jogou ela ali dentro, a mulher, a amiga. Aí ela quebrou bacia, clavícula, braço, quebrou tudo, mas ficou salva. Né? Já a mamãe foi direto. Aí fomos achar o corpo dela depois só de 15 dias. Né? Não achamos mais, mergulhado, procurado, mas não achamos mais. Saveiro partiu de noite, foi, madrugada não voltou. O marinheiro bonito, sereia do mar levou. É doce morrer no mar. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. Aquela só sai dia 15, tá foda, cara. E mesmo assim tá foda, cara. Eu tenho 6 mil, não consigo me virar, tu acredita nisso? Eu fui no mercado ontem e saí correndo. Não voltou. O marinheiro bonito, sereia do mar levou. Aqui é a ponta do criminoso, tá vendo? Porque tem aquela ponta, né? Isso aqui é a ponta, é o final de Búzios, né? Uhum. Búzios terminou aqui. Então ali o pesqueiro do criminoso, aqui é a laje do criminoso. É como se fosse uma ilha dentro do mar, né? Perigosíssima, tá vendo? E aqui é o criminoso que foi aonde deu praticamente a vida da gente. Foi o lugar que mais nós matamos na chuva, foi aqui. Eu pesquei com mamãe aqui a vida toda e aqui acabou tirando a vida da minha mãe. Se vocês observar, tá vendo aquele lado alto lá? Alto aqui, tá vendo? Mais alto aqui. Aqui baixinho, né? Uhum. Aqui mais alto, né? Vocês vão observar que o mar não vai subir aqui, no baixinho. Ele vai subir no alto. Só que ele vai vir lá de cima para baixo de volta. E aí quem estiver aqui embaixo pescando, você não perceber, vai encontrar com o mar na frente e não vai conseguir sair. Que foi o caso de mamãe, por ser mulher, né? Pescava há muito tempo aqui, conhecia o pesqueiro, sabia que tinha esses problemas aqui. Mas nesse dia a onda pegou ela de surpresa, pegou ela, a amiga dela, e pegou os amigos dela. Só que na ponta lá. Ali. Só que aí os homens conseguiram correr. Elas não conseguiram correr. Então salvou uma, mas mamãe não conseguiu salvar. Mas levou ela. E nós levamos 15 dias para achar o corpo dela. Já lá, olha só, caiu aqui em João Fernandes. A corrente levou ela lá para o Rio Una. Nós fomos achar o corpo dela depois de 15 dias, 10 horas da noite, já na praia do Rio Una.
Olha a distância que ela navegou por esse mar lá fora. Minha mãe estava na época com 54 anos. Estava nova. Mamãe estava nova. Mamãe não tinha doença, não ficava doente, não tinha gripe, não tinha nada. Mas era a paixão dela. Você imagina a gente passar isso aí à noite, sem lanterna, sem nada, no escuro. O Búzios era uma selva, cara. Tinha muita caça, não tinha casa, não tinha essas casas. Não tinha essa rua, não tinha nada. Entendeu? É, não adianta ter barco grande ou pequeno. Não existe barco grande para mar e para temporal. Não existe, senão o navio não ia pro fundo. Então eu posso afundar com esse pequeno ou eu posso afundar com o grande. Então aí vai do quê? Vai da experiência do mestre, né? Vai do conhecimento. Hoje já tem uma internet que pode mostrar o tempo pra gente. Muitas vezes erra, é claro, né? Porque eu sou da época que a gente não tinha internet, a gente olhava pro morro, por exemplo. Aqui no Morro São João, que é aqui perto do bairro São João. Você quer saber se vai dar leste? Você olha pra ele. Se ele tiver com uma nuvem em cima dele, branca, nuvem em cima dele, ele é altão, tá? Você pode se preparar que vai vir leste. Incrível, né? Você vê uma nuvem e dizer que vai vir leste. Nós somos uma internet antes da internet. Arraial do Cabo, se você olhar lá pro Arraial do Cabo, que a gente vê tudo lá de fora, vê o cabo todo, o cabo vai dentro do mar. Arraial do Cabo é dentro do mar, mais do que Búzios ainda, tá? Se a gente olhar pro cabo, ver também uma nuvem branca em cima, como fosse uma fumaça, se prepara que vai vir sudoeste. Aí a gente tá ligado. Então hoje a gente fica vendo internet, mas eu não esqueço desses detalhes. Eu vejo a internet, mas eu fico vigiando o Morro São João. Eu tô com uma sonda ligada que me mostra tudo. Tá vendo? Olha lá, peixe passando agora na sonda, tá vendo? Olha lá, os desenhos. Entendeu? Mas eu também tô com minha sonda do olho vigiando o peixe também, em cima d'água, entendeu? Flutuando. A gente vai andar esperto. Mamãe trabalhava na roça dos outros, pra poder ganhar farinha, feijão. A gente teve uma vida muito, muito pobre. A gente não teve um bote, a gente não teve uma canoa. Eu pescava no barco dos outros. Entendeu? Eu pescava na canoa dos outros. Quem vem pra beira do mar mais quer voltar. Quem vem pra beira do mar, ai, nunca mais quer voltar. Andei por andar, andei, e todo o caminho deu no mar. Andei pelo mar, andei, nas águas de Dona Janaína. A onda do mar leva, a onda do mar traz. Quem vem pra beira da praia, meu bem, não volta nunca mais. Quem vem pra beira do mar, ai, nunca mais quer voltar. Ai, quem vem pra beira do mar, ai, nunca mais quer voltar. Andei por andar, andei, e todo o caminho deu. Nas águas de Dona Janaína, a onda do mar leva, a onda do mar traz. Quem vem pra beira da praia, meu bem, não volta nunca mais. Quem vem pra beira do mar, mas que voltar. Ai, quem vem pra beira do mar. Ai, temporal, meu irmão, dá vontade de chorar, viu? Não tem negócio de um ventinho, não, de ó. É mar na cara, você não consegue botar a cara pra fora, tem que ficar aqui dentro trancado, porque o mar vai passar por aqui e vai molhar tudo isso aqui, vai encher isso aqui. Bomba ligada, vento em cima e a gente vindo pra terra.
sempre vindo para a terra. Ou buscando a ilha para ter uma proteção, se tiver muito forte e a gente estiver perto da ilha, a gente se esconde na ilha. Não vai encarar. Agora, quando não tem ilha, porque a maioria do lugar que a gente vai não tem ilha, é só mar, céu e barco, aí tu diz, é a gente e o mar. Ou ancora, ou tem que vir. Sua mãe só pescava... Mamãe pescava todo o costão. Todo o costão. Era fera no costão, profissional no costão. Porque Búzios tinha muito peixe, cara. É... Cara, sabe, você daqui tirar 70 quilos de peixe, anchova de 5 quilos, 3 quilos, 4... Daqui, da pedra, garupa, ali tem um pesqueiro, que eu botei o nome, que ele faleceu agora, eu botei o nome dele, Buraco de Tédio. Tédio era um cara de 2 metros de altura, meu amigão. Ele só pescava ali. Aí eu descobri por que ele só pescava ali. Ele só matava peixe de 6, 7 quilos ali. E o peixe gostava daquele pedacinho ali, meu irmão. Aí, quando ele ia, eu deixava a mamãe atrás quietinho dele, chegava lá e jogava junto. E... Aí eu botei o nome do pesqueiro com o nome dele, Buraco de Tédio. Que é ali atrás. Ali atrás, que faz um buraco, entendeu? E mamãe tinha um defeito também, não sabia nadar. É uma pescadora que não sabia nadar. 30% dos pescadores antigos não sabem nadar. É mesmo? Não. E a maioria tem pavor de tomar banho de mar. É verdade, tem, é verdade. Deu, você observou que nós estamos vindo. O canto dela faz a gíria. O canto dela faz a gíria. Tá? Tô me acalmando um pouco. Netinho tá tudo já usando revólver, fumando maconha. Não grava essa porra. Minha sereia. Minha sereia, rainha do mar. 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 Minha sereia. Sereia, rainha do mar. O canto dela faz a guerreira. O canto dela faz a guerreira. O canto dela faz a guerreira. O canto dela faz a guerreira.